Salve, salve, galera, tudo certo? Isso aí, estou aqui com o Dr. Roberto, nosso grande querido aqui, amigo do Abutres, né, um diretor-geral. Belíssimo trabalho com várias ações sociais que são feitas, dentre elas, hoje também, devido a tudo que está acontecendo do Covid, várias famílias que estão necessitadas, precisando, mais uma ação do bem de toda a família Abutres, né, Roberto? É isso aí, Serginho. Estamos aí fazendo mais uma ação solidária. Essa ação, ela foi juntamente com o Centro Espírita. Os Abutres, junto com o Centro Espírita, fizeram então essa chamada de doações de cestas básicas. Tá? Nós recebemos aqui 55 cestas básicas, 90% delas foram doadas por médicos e outros amigos nossos aí. Momento difícil para todos, né? Muito desempregado aí há vários meses, já tinha com certeza alguma dificuldade, que o nosso país não tem, muitas pessoas não têm uma renda tão satisfatória e agora nessa situação com certeza passando dificuldades. Estamos aí fazendo a nossa parte, né? É certo que é uma pequena ajuda, mas é de coração e que pudermos ajudar aí as pessoas necessitadas, estamos à disposição. Obrigado, Roberto, novamente, parabenizar você, que é um guerreiro sempre, a favor do motociclismo, das coisas boas, várias ações que você já promove em sociais. Nós vemos aí no final do ano com crianças participando, teve aquela ação no Cascavel Velho, super lindo, inclusive não só com doação, mas com brincadeiras, com atividades, levando o lazer para as crianças, é na Páscoa, são várias atividades que vocês realizam. Então é isso, é a doação também, não como empresário, mas como médico, mas como cidadão e também o motoclube, né? Cada um fazendo a sua parte, o Abutre sempre faz, outros motoclubes também, mas eu tenho que saudar o que você falou agora, não é só esse momento, mas é sempre. Mas isso vocês fazem sempre com o maior coração, ajudando a população mais carente. Ah, é isso mesmo, Sérgio. Você com certeza também faz a sua parte. O Rocão é exemplo disso, né? Une todas as irmandades motociclísticas, que é o maior sentimento do motociclismo, é a irmandade, é a parceria. Você faz a sua parte nisso aí, uniu todas essas turmas aí. E nós estamos aqui, tá? Estamos aí, vamos levar umas cestas, vamos diminuir um pouco a dificuldade de algumas pessoas, é o que importa. Beleza? Isso aí, meu amigo. Um grande abraço, vamos acompanhar. Parabéns novamente pela ação do bem. Esse é o coração, esse é a família Abutres, mostrando seu trabalho todos os dias e agora, principalmente nesse momento tão difícil do nosso país. Beleza, eu quero agradecer os irmãos Abutres que estão aqui ajudando a carregar aqui a cesta. Agora a gente vai fazer a logística de distribuir para os lugares mais carentes. Então, agradecer o pessoal aí que está aqui junto. Serginho, os amigos, né, Dr. Vitor Souza, na pessoa do Dr. Vitor Souza, que é o representante do Centro Espírita, que também nos ajudou. Grande abraço, meu irmão. Parabéns novamente, tá? Que Deus nos abençoe. Vou mostrar aqui a galera. Olha, ó, tanto de vocês que tem aqui. Esses nossos amigos aqui, que sempre, ó, Virgão, sempre aí, ó. Shell, toda moçada, parabenizar, que trabalho lindo aí, ó. Irmandade, estamos sempre fazendo um trabalho lindo. Legal, moçada, parabéns pela ação do bem. Daqui a pouco vamos mostrar esse trabalho para vocês aí. Valeu, Roberto, valeu toda a equipe. Agora estou com o Dr. Vitor também, juntamente com o Dr. Roberto, que já bateu um papo com a gente. Que legal essa ação de vocês, né? A gente quer parabenizar, que eu sei que é cada um fazendo a sua parte, da melhor maneira, consolidando aí, num momento tão difícil. Nós vemos que o brasileiro já enfrenta um problema difícil, e agora, devido ao Covid-19, muito mais ainda, né? Com desemprego, falta de alimentação, e essa ação de vocês aqui, do Centro Espírita, juntamente com a família e também com a Irmandade Abutres, parabenizar vocês pela ação. Muito obrigado, Sérgio, obrigado. Eu agradeço ao Roberto, com o grupo dos Abutres, aí que assim com muita tranquilidade, muita serenidade, resolveram encampar esse projeto. E um projeto simples, na verdade são doações de médicos anestesistas, os cardiologistas, amigos nossos, são mais uma ação entre amigos e o grupo dos Abutres resolveram entrar junto nessa campanha e ajudar as pessoas que estão necessitadas. Te agradece muito todo mundo que ajudou a essa pequena campanha, mas assim, se todas as pessoas se mobilizassem dentro do que podem, o sofrimento das pessoas seriam minimizados. Então acho que, por menor que sejam as ações, o que importa é a intenção. Então a gente agradece você, Sérgio, pela divulgação, e agradecer ao Dr. Roberto com o grupo dos Abutres mais uma vez. Legal, muito parabéns agradecido. Novamente, Roberto, toda a equipe, a galera está por aqui, os nossos amigos, né? E já o carro lotado aqui, tem muito mais. Então, parabenizar novamente, são ações de cada um fazendo sua parte, ajudando num momento tão difícil do nosso Brasil, nossa querida cidade de Cascavel. Um abraço a todos, vamos mostrar para vocês agora a entrega.
Legal, pessoal. Olha aí, o Roberto ali com o pessoal, né? Aqui é a Fraternidade do Caminho. Super legal o trabalho. Já fazendo a entrega de algumas cestas aqui pro pessoal. Bem legal. Como funciona? A que a gente faz mais para nossa casa, nosso pátrio de renda, né? Que é o governo da pobreza. Isso é mais para ter renda. E somos religiosos. Ah, que legal. Pessoal aqui fazendo a entrega, né? Que legal aqui. Parabenizar novamente o pessoal aqui, os adultos, os médicos, né? Dr. Vitor. E todo o holograma, dizer assim, para eles, né? Aí nesse tempo, infelizmente, estão só na porta, né? Tá dando... Vocês mais quantas pessoas eles? Religiosos, 5, e junto com alguns filhos e alguns jovens que querem morar aqui. São 11. E alguma pessoa que tem interesse de se associar ao estilo de vida de vocês? As portas estão abertas ou precisa passar por alguma? Portas estão abertas.